zombie apocalypse. Coisa mais linda. Boa tarde a todos, comigo tudo bem? Espero que estejam bem com vocês também. Tô aqui para gravar mais um vídeo para vocês. E essa música de fundo no vizinho, gente, bem longe aqui. E não tem nada de música de fundo não. Eu vou mostrar umas plantinhas para vocês que floresceram aqui. Que soltou folha, né? Folhagem. Então, é o calanchoz. Ó, todo ano ele adormece. E essa época ele brota, né? Tá bem seco, eu vou jogar água daqui a pouco. E nasceu aqui um intruso pé de quebra-pedra. Isso aqui, né, é muito bom pra... É uma planta medicinal. Então eu deixo, nasce no vaso, eu deixo. Pra dar semente, né? Porque de repente eu vou, jogo no quintal, no outro lugar. Que seja mais... propício pra gente tá podendo pegar. Então... esse eu tenho dessa cor só. Porém, eu tenho outra cor lá embaixo. Eu vou mostrar... Mas tá muito barulho hoje, né? Hoje é domingo, tá muito barulho. Mas eu vou jogar uma aguinha nele aqui. Eu acho ele lindo, maravilhoso. Uma folhagem muito bonita. Lá na roça, a gente conhecia como tiorão. Mas o nome certo dele é calanchoz. Eu acho que na outra vaso que eu vou mostrar de outra espécie, tem desse aqui também. Pessoal, outro tipo de calanchoz, ó. Eu plantei vários, eu pus numa... Cortei a garrafa pet, ó. Cortei a garrafa... Garrafa pet não, né, gente? Um vidro... uma garrafa de... amaciante. Ou desinfetante, que eu peguei do vizinho aí. E coloquei as batatinhas que a minha irmã me deu. Olha que bonito. Tá triste também. Daqui a pouco vou molhar. Gente, ó, choveu tanto aqui em Minas. E a planta tá seca, olha lá. Aqui é muito seco. Ó, tem esse formato, né? Então, é porque ele não deu umas folhas grandes, bonitas. E tem música, gente, de fundo do vizinho. Não é música minha. É porque é domingo, já falei. Aí, ó, essa aqui é bonita. Ó, lindo, parece um papel, né? Tem esse formato aqui, ó. Parece um coração. Um coração mais compridinho, né? Da mesma, ó. Parece que é da primeira que eu mostrei, mas achei de um pouco diferente, ó. Ó. Então eu plantei tudo aqui, coloquei as batatinhas tudo nessa coisa. Nesse galão de amaciante. Só que eu vou passar para um vaso, gente. Tô achando que vai ficar muito apertado para eles. Então nessa época, esse aqui ficou enroscadinho, ó. Nessa época, ele adormece, nessa época ele vem e dá. Olha, os brotinhos. Agora eu vou mostrar ali em cima pra vocês uma planta que adormece também e que soltou flor. Eu não sei o nome dela. Aí, pessoal, olha só. Adormece, ó. Pois, olha, nessa lata que eu ganhei. Nascendo mata, Itapueraba aqui. Olha só os brotos. Ela adormeceu. Meu irmão me deu uma batata. Eu plantei nessa vasilha desse tamanho, bem grandinho. Só que com o tempo vai aumentando as batatas. E ela... A vasilha não vai aguentar. Olha só que linda. Quem souber o nome, me fala no canal aí. A música do vizinho continua, gente. Quem souber o nome... Eu acho ela linda, maravilhosa, olha. Aí ele me deu uma batata grandona.
E eu plantei aqui. Aí esse ano já floresceu. Agora vai dar outro aqui, ó. Vai sair outra flor aqui e outra aqui. Geralmente aqui triplica, multiplica, né? Ele tem plantado perto do passeio dele. E assim, lá de fora de casa. Ele tem uns canteiros. Então fica muito bonito. E lá embaixo tem um calanchoz verde, quer ver? Calanchoz verde. Tô gravando. Calanchoz verde lá, ó, e branco. Aí eu tô arrumando mais e mais muda. Mais muda de calanchoz para poder tá diversificando, né? Diversificando as espécies. Olha lá, aquela aí é palma, vai soltar. É a palma vermelha. Essa é a palma vermelha. Quando tiver flor, eu mostro pra vocês. Então, eu no início eu vou deixar uma flor bem bonita lá. Onde é que eu tava caminhando? Eu fiz uma. Eu filmei uma flor. Eu filmei uma flor e vou deixar ela é pra vocês de início aí, mas não sei o nome não. É flor de jardim lá. É assim, de calçada, sabe? O pessoal põe o pessoal da prefeitura coloca. Então aqui tá brotando, né? Tem as adalhas brotando ali. Se der flor, vem e mostro pra vocês. Plantei mais esse aqui, ó. Acabou aqui, né? Acabou no meu quintal. E deixa pra vocês aí, deixando meu boa tarde. Fiquem todos com Deus. Tchau.